Ó Deus, defensor dos meus direitos, responde-me quando eu te chamar. Eu estava em dificuldade, mas tu me ajudaste. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Homens poderosos, até quando vocês vão me insultar? Até quando amarão o que não tem valor e andarão atrás de falsidades? Lembrem que o Senhor Deus trata com cuidado especial aqueles que são fiéis a Ele. O Senhor me ouve quando eu o chamo. Tremam de medo e parem de pecar, sozinhos e quietos nos seus quartos. Examinem a sua própria consciência. Ofereçam sacrifícios como o Senhor exige e ponham a sua confiança nele. Há muitas pessoas que oram assim: dá-nos mais bênçãos, ó Senhor Deus, e olha para nós com bondade. Mas a felicidade que pões no meu coração é muito maior do que a daqueles que têm comida com fartura. Quando me deito, durmo em paz, pois só Tu, ó Senhor, me fazes viver em segurança. When I started my business in 2011, I chose Wix, and it was really because the aesthetic that Wix brought to my preciso que tu digas uma palavra. Não sou digno, não sou digno, mas entre a multidão eu grito: Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Eu sei que tu podes, Senhor, se quiseres. Eu sei que tu podes, Senhor. Eu sei que tu podes, Senhor, se quiseres, podes me purificar. Me cura, Senhor, me cura, Senhor. Manifesta em mim as tuas obras. Vem, Jesus, te peço agora. Me cura, Senhor, me cura, Senhor. Eu creio, me cura, Senhor. Agarre no seu manto agora. Agora os meus olhos, põe teu barro curador. Chama agora o meu nome, me levanta, Senhor. Eu sei que tu podes, Senhor, se quiseres, pode.
I, Julian Gordon, with this mortgage, relinquish part of my freedom to... Psych. Did you know that the word... Esse Deus que sonda o nosso coração, que nos guia, Ele é o nosso pastor. Ele é o meu pastor, Ele é o seu pastor. É isso que Ele quer fazer, Ele quer te guiar. Te guiar para águas tranquilas. Ele quer cuidar de você, da sua vida e do seu futuro. Você decida isso hoje. Eu quero que Ele seja meu pastor, hoje e sempre. O Senhor é o meu pastor, nada. Trono de Deus.
Bom dia, bom dia, bom dia, amadas guerreiras do céu. Graça e paz da parte do Senhor Jesus, louvado e exaltado seja o nosso Deus, de eternidade a eternidade, por mais um dia de programa. Deus seja louvado pelo milagre da vida, Deus seja louvado pelo ar que respiramos. Bom dia, guerreiras, sintam-se bem. Deus está aqui neste lugar. Para mais um dia de programa. E desta feita eu gostava de convidar a irmã Neuza, a João, que nos levassem em oração. Por favor. Fazes que a eu esqueça tudo ao redor, para que nada me venha impedir do teu trono a graça fluir. Vem, meu ser, transformar pelo amor. Ouçam todos os que aqui estão, bem unidos a estar em oração. Maravilhoso Pai, maravilhoso Deus, Deus forte, Deus grande, Deus imortal, nosso Pai querido. Louvado e exaltado seja o teu santo nome de eternidade a eternidade, porque tu és bom e porque o teu amor dura para sempre. Querido Papá, queremos te render graças pelo dom da vida, queremos te render graças pela noite maravilhosa que o Senhor nos deu de descanso, queremos te render graças pela oportunidade, ó Deus, de poder estar aqui, Pai, unidos em oração na tua presença. Pai, obrigado. Querido Deus, perdoa os nossos pecados, Senhor. Perdoa, Pai, os pecados de muitas das vezes não conceder perdão. Perdoa, Pai, os pecados de muitas das vezes não abrimos mãos dos pecados acariciados, Senhor. Perdoa-nos, Pai, pelos maus pensamentos, Pai, que já se levantaram nesta manhã. Querido Pai, tenha misericórdia de nós. Ó Pai, lava-nos com o sangue de Jesus. Limpa-nos para a honra e glória do teu santo e bendito nome. Agora, amado Pai, queremos estudar a Tua Palavra, queremos ouvir a Tua Palavra, porque a Tua Palavra é que liberta, a Tua Palavra é que santifica. Tu disseste, Pai, na Tua Palavra, em João 17, 17, assim orou Jesus, Pai, santifica-os na Tua verdade, na Tua Palavra, porque a Tua Palavra é a verdade. Então, Senhor, é a Tua Palavra que queremos ouvir. Esta manhã, vem abençoar, Pai amado, a nossa pregadora e todos quantos estão aqui, Senhor, para que não saiamos, Pai, conforme entramos, mas que a Tua palavra se manifeste salvadora na vida de cada um. Pai, viemos repreender todo espírito, Pai, que queira destruir, que queira interferir nesta reunião, Pai amado. Permaneça conosco, livra-nos de todo mal. Entregamos todos os doentes nas Tuas mãos, Pai. Te damos graças pela vida dos nossos irmãos, ó Deus, nesta hora também queremos te agradecer, Jeová Rafá, Deus do poder e Deus da infinita misericórdia, Pai, que guardaste a tua serva Alexandra na cobertura do sangue de Jesus, ela e o seu filho naquele acidente, mas o sangue de Jesus se manifestou salvador ao ponto da tua serva estar aqui para ouvir a tua palavra. Obrigado, Jeová. Permaneça conosco, é o que te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Amém, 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 amada Neuza João. Gratidão profunda pelo momento de oração. Agradecer ao nosso Deus por esta dádiva de estarmos aqui reunidas para mais um dia de programa. E hoje continuamos, né, com a jornada curando as feridas da alma com a palavra. E para a madrugada de hoje o tema será amargura.
E quero dar as boas-vindas também aos que nos acompanham ao vivo no YouTube. Sejam muito bem-vindas. Quem estiver aqui também, por favor, passe por lá, deixe o seu like, subscreva-se ao canal e compartilhe para que mais pessoas tenham acesso ao nosso programa. Ainda vamos a tempo de compartilhar o link com os nossos contactos para que mais pessoas tenham acesso a esta programação. Quero dar as boas-vindas também à nossa pregadora, a Flor, que é o nome, nome comercial, nome de trabalho, nome de casa, mas ela é Flora Moreira. Está aí. Seja muito bem-vinda, que o Senhor lhe use. Queremos ouvir a palavra de Deus, né? Que o Senhor lhe capacite. Seja muito bem-vinda ao grupo Guerreiras de Oração. Sabe que é querida aqui por nós. Por favor, tome o seu lugar e passe-nos a mensagem, querida. Bom dia a todos, bom dia. Não sei se conseguem me ouvir. Conseguimos sim. É um prazer muito grande, uma oportunidade enorme. Eu já estava com muitas saudades. Me emociono até quando a irmã Jandira mandou aquele áudio. Eu estava bem na enfermaria, bem cansada depois do plantão. Eu não acreditei porque perdi quase tudo, meus telefones e perdi muitos contactos. Estava difícil poder vos encontrar. Mas pela graça de Deus e a sua misericórdia, disse que só as montanhas é que não se encontram, mas as pessoas se encontram. Obrigada por essa imensa oportunidade. E como sempre eu digo, minhas vizinhas do céu. E Deus seja louvado por mais uma oportunidade de vida, por mais um encontro. Queria eu começar já a assistir, desde o princípio que começou essa jornada, curando as feridas da alma com a palavra, porque é um tema que posso dizer, conforme havia dito da irmã Jandira, que praticamente nesses últimos 7 meses foram situações que ocorreram na minha vida. Mas pela graça do Senhor, estamos recuperando e o seu amor é tão grande que nos aproximamos dele como ninguém. E veio para nós um tema, eu vou dizer, que nos leva a deixarmos de sermos nós e ser Deus a guiar a nossa vida. Portanto, antes mesmo de começarmos, vamos orar, pedir orientação a Deus para que tudo que possamos falar seja de acordo com a vontade dele. Oremos. Eterno Deus, maravilhoso Pai, Criador dos céus e da terra, Santo, Santo, Santo és tu, Senhor. Rendemos graças e honra ao teu santo nome pelo dom da vida, Pai. Obrigada pelo despertar. Obrigada por esse momento especial. Somos pecadores. Viemos na tua presença para que o Senhor retire todo o sentimento de pecado em nós. Se faça a tua vontade, ao debruçarmos essa palavra, que seja o Senhor a falar. E não nós. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Mais uma vez queremos aprender aquilo que o Senhor trouxe para nós hoje. Todos os dias necessitamos da tua presença, Senhor, mas infelizmente algumas vezes nos afastamos de ti. Mas o teu amor e a tua misericórdia imensurável nos tem trago de volta todos os dias na tua presença. Obrigado por essa oportunidade que dás aos teus filhos de estarmos nesta madrugada na tua presença. Te suplicamos humildemente em nome de Jesus. Amém. Portanto, falar de amargura. Amargura é um sentimento ruim, de sofrimento, de tristeza, ressentimento. É um sentimento que não faz bem a ninguém. Pelo contrário, só nos traz danos,
muitas das vezes irreparáveis. Mas, pela graça de Deus, pelo Espírito de Deus habitar mesmo em nós, existem mecanismos que nos ajudam a ultrapassar essas etapas. Todos nós, sem exceção, passamos por situações amargas. Guardamos, de certa forma, esse sentimento dentro de nós, sobretudo quando somos injustiçados, quando não somos aceites, quando perdemos alguém, uma morte de um ente querido. Há esse sentimento de amargura em nós, a não aceitação de uma realidade que estamos vivenciando. Mas devemos notar que existe solução para tudo nesta vida. E, infelizmente, muitos de nós gostamos de pagar pela mesma moeda quando alguém nos maltrata, quando alguém é injusto conosco, e não conseguimos ter o coração aberto para o perdão. A palavra de Deus em Efésios 4, versos 31 a 32, diz o seguinte: longe de vós toda amargura e cólera e ira e gritaria e blasfêmias, bem assim toda malícia. Antes sedes uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Como perdoar alguém que, por exemplo, violou uma filha de 3, 4 anos? Como perdoar esse ser humano? Uma mãe, por exemplo, uma família, né, que pode viver nessa situação, porque a nossa realidade nos mostra isso. A Bíblia nos orienta a sermos compassivos, temos que perdoar, tal como Deus em Cristo nos perdoou. Como perdoar alguém que só vive falando mal de nós? Como perdoar alguém que nos maltrata? Como perdoar alguém que nos difama? Parece impossível diante dos homens. Eu sempre digo que todas as vezes que alguém faz mal para mim, mudei esse conceito há mais ou menos 2 anos atrás, é como se fosse um anjo na minha vida. Porque é o momento em que é provada a minha fé. É o momento em que faz-se cumprir quando Deus diz que amai os vossos inimigos. É o momento em que Deus, por intermédio de Cristo Jesus, tem que se revelar em mim. Deixarmos de sermos nós e Cristo viver em nós, tal conforme temos falado de forma superficial. Mas estar em situações difíceis e aprender a perdoar alguém que nos faz tão mal não é tão fácil assim. Mas também não é saudável vivermos de forma amargurada. A amargura nos leva a sermos infelizes. A amargura nos leva a termos ódio das pessoas. E ao mesmo tempo nos leva a perdermos amizades, porque quem nos vai fazer mal, se calhar, não é uma pessoa distante. É exatamente aquela pessoa que nos conhece. Eu levava essa definição de amor ao inimigo, eu dizia que o inimigo não é uma pessoa que não me conhece, por isso é que se calhar Deus colocou esse conceito que devemos amar os nossos inimigos, porque o inimigo pode ser bem a pessoa que está dormindo conosco ao lado, a pessoa que trabalha conosco e que convive conosco todos os dias, e por sinal nós já amamos essa pessoa. Que atitude vamos ter nós a alguém, por exemplo, um irmão, que nos faça mal? Um cônjuge, se calhar, que nos traiu, que foi infiel conosco. Naquele momento nós olhamos para a pessoa como inimiga. Como amar essa pessoa? Ao mesmo tempo, ao nutrirmos a amargura dentro de nós,
nos afasta de Deus, porque esse sentimento, quando não controlado, nos leva a pecar. E ao nos levar a pecar, o pecado, sabemos nós que nos afasta da presença de Deus. No princípio, bem na criação, quando Adão e Eva pecaram, Deus afastou-se deles, mas não deixou de amá-los. Eu sempre digo que Deus é Deus de muitas e várias incontáveis oportunidades para o ser humano. E foi dada uma oportunidade a Adão e Eva. Mas, infelizmente, conseguimos notar que bem lá no princípio, os seus filhos experimentaram esse sentimento de amargura, falando praticamente de Caim. Quando Deus pede oferta a esses dois irmãos, a oferta de Abel é aceita, porque Abel cumpriu, né, aquilo que Deus queria. Mas, infelizmente, a oferta de Caim não foi aceita. E nós conseguimos notar na palavra de Deus o sentimento de amargura que Caim teve e o que lhe levou a fazer. É só para vermos, irmãos, até que ponto esse sentimento nos leva a fazer. Caim foi capaz de matar o seu próprio irmão. Imagine assim nós, nesse contexto atual, essa história colocamos na nossa pessoa. Sermos nós capazes de matarmos alguém porque não conseguimos controlar a amargura que temos dentro de nós. E é engraçado que não foi Abel que não aceitou a oferta de Caim, foi Deus. É tipo, você não é melhor do que eu, como é que Deus vai aceitar a tua oferta? Foi capaz de matar. E para vermos até que ponto esse sentimento pode criar coisas irreparáveis. Mas a misericórdia de Deus é tão grande que para Deus nada é impossível. E infelizmente nós temos a dificuldade de perdoar. Quando temos o sentimento de amargura, temos dificuldade de perdoar e pedir perdão. Deus estava no meio dos homens, falava por meio de profetas. Depois ele esteve entre nós. Mas ele estende para os seus e deixa o seu espírito em nós. É só para refletirmos, irmãos, que tudo reflete sobre a presença de Deus. No princípio, habitou entre nós. Depois, por intermédio do seu Filho Jesus, ficou entre nós. E Jesus, ao ascender para o céu, deixa conosco o Espírito Santo. Onde está o Espírito Santo? Em nós. Deus habita em nós. O nosso corpo é o templo do Espírito Santo. Como o Espírito Santo vai habitar num corpo amargurado? Se os frutos do Espírito Santo são a bondade, o amor, a alegria, a mansidão, domínio próprio, longanimidade, se me faltar algum, me façam lembrar. A alegria, a paz, são coisas boas. Não tem como esses sentimentos estarem juntos dentro de uma única pessoa. Quando conseguimos entender que o nosso corpo é templo do Espírito Santo, quando conseguimos entender que Deus habita em nós por intermédio do seu Espírito, não terá espaço para amargura. Como compreender, então, isso por intermédio do estudo da palavra de Deus? A constante comunhão com Deus nos vai fazer com que a amargura não esteja em nós. Eu hoje consigo falar para vocês de coração aberto, porque acredito que é Deus, na minha vida, com um coração alegre hoje, com uma disposição plena, porque consegui compreender dentro de mim, por intermédio do estudo dessa palavra que estamos fazendo hoje, mas uma mudança ocorreu na minha vida, ao me fazer compreender que existem sentimentos que não podem estar dentro de nós, porque nós representamos alguém neste momento. Nós somos a luz do mundo, somos o sal da terra. E o auge da demonstração deste amor está revelado. E Jesus é o maior exemplo a nível da história sobre o amor e o perdão.
Ele poderia muito bem ter desistido. E passou por esse mundo, foi menosprezado, foi caluniado, foi julgado. Por isso é que ele diz que no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. Não é fácil, irmãos. Alguém que nos faz tanto mal, mas Deus nos pede para podermos amar essa pessoa, para termos bom ânimo. Ele passou por isso, sentiu na pele. E bem lá no final da sua missão aqui na Terra, ele pede ao seu Pai, se possível, retira de mim este cálice. Imaginem se Jesus desistisse de nós. É só pensarmos na condição de Jesus desistindo de nós, bem lá no topo, no final da sua missão para a salvação da humanidade. Mas o amor e o perdão estiveram no auge dessa decisão. Por amor a nós, Jesus teve que cumprir a missão. Por isso ele diz que perdoai porque não sabem o que fazem. E eu acredito que muitas das vezes tem que ser essa nossa decisão. Procurar entender que as pessoas que nos fazem mal não sabem muitas das vezes o que estão fazendo. Porque nós conseguimos compreender por intermédio do estudo da palavra de Deus. Se o Espírito habita em nós, nós somos o templo, nosso corpo é templo do Espírito Santo. Está em nós a bondade, o amor, a paz, a alegria. Como vai habitar a amargura dentro de nós ao mesmo tempo? Não pode ter espaço para esse sentimento. Claro que tem um tempo determinado, que nós também somos humanos, e quando a coisa acontece no momento, a raiva está à flor da pele, e a tendência é pagamos o mal pelo mal, né? Mas é necessário ter o domínio próprio até diante dessas situações. Por exemplo, na minha profissão acontece muitas das vezes negligência médica. E se calhar o familiar percebe que o médico foi negligente e o seu familiar acabou por morrer. Como agir diante dessa situação? E muitos vão pelos processos nos tribunais. É justo, é legítimo, sim, tem que se fazer justiça. Mas nós cristãos, diante disso, o que é que vamos fazer? Levar o nosso irmão ao tribunal? Não. Ali começa o exercício do perdão. Ali começa a demonstração do amor ao próximo, do amor ao nosso inimigo. O exercício. Será que Jesus nos tinha como inimigos? Para ele exercitar esse amor, esse perdão? Só existe um inimigo, que é Satanás. E é ele que faz com que esse sentimento de amargura permaneça em nós. A palavra de Deus diz que a luta não é contra a carne, mas sim contra o Espírito. Por que é contra o Espírito? Porque é o Espírito que nós alimentamos, é o Espírito que habita em nós. Naquele momento, não é o meu irmão que está fazendo aquilo, mas um Espírito que ele alimentou diariamente para que aquela situação acontecesse daquela forma. No exemplo de Caim, não era ele fazendo, mas o Espírito que ele alimentou naquele momento que fez com que ele matasse o seu irmão. A única forma de banirmos isso em nós é pelo estudo da palavra. Temos também a história de José. Até antes de ir para José, vamos mais atrás, falando de Esaú. Ele, por negligência, assim posso dizer, não considerou a bênção de ser o líder da família, de dar sequência à liderança da família, por um prato de comida, vende a sua primogenitura. Mas bem lá no final, ele pôs dar conta que o que fez não estava bom. Arrependeu-se, já era tarde. Jacó tomou posse, com a ajuda da mãe, claro. Mas quando Esaú se apercebe, qual era o sentimento de vingança? Irmão dele aproveitou-se das fraquezas do irmão para poder enganá-lo. Naquele momento, Esaú olhou para Jacó como um inimigo. E a mãe, dando conta da situação, orienta o seu filho para fugir, porque sabia, se calhar, exatamente o que viria depois disso, porque conhecia o seu filho.
mas se conseguimos perceber, foi necessária a intervenção divina no final da história para que os dois finalmente se abraçassem, chorassem pela saudade que sentiam um do outro. Foi esquecido aquilo que foi feito no passado por intervenção divina. Então, quer dizer que quando estamos amargurados, é necessário buscarmos a Deus de coração para perdoarmos os nossos irmãos. Se não tiver a presença de Deus em nós, é impossível vencermos este sentimento de amargura. Todo ser humano, sem exceção, já passou por isso. Eu gostava que os irmãos nos acompanhassem no livro de Romanos 12, versos 17 a 19. Tem mais ali um trecho importante que nos faz remeter para que esse sentimento não fique em nós. Diz o seguinte a palavra de Deus, Romanos 12, verso 17 a 19. Não torneis a ninguém mal por mal, esforçai-vos por fazer o bem perante todos os homens. Se possível, quanto depender de vós, tende paz com todos os homens. Não vos vingueis a vós mesmo, vou continuar, amados, mas dai lugar à ira, porque está escrito, a mim pertence a vingança, eu é que retribuirei, diz o Senhor. Até dando continuidade no verso 20, diz que, pelo contrário, se teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer, se tiver sede, dá-lhe de beber, porque fazendo isto amontoarás brasas vivas sobre a sua cabeça. Não te deixe vencer do mal, mas vence o mal com o bem. De que maneira devemos vencer o mal com o bem? Nutrindo-nos da palavra do Senhor. Amém. Pela palavra do Senhor. Por nossas forças nós não conseguiremos, mas por intermédio daquele que tudo faz, que tudo modifica, é possível sim vencermos isso. Por sermos mesmo a luz do mundo, temos que fazer a diferença, não tem como. Estou a ler um livro, Loucos por Amor. Até a primeira instância pensei que fosse romance, mas ao mesmo tempo, nas primeiras páginas, consegui perceber que realmente era um romance. Mas romance de um amor infinito, demonstrado ao ser humano. O amor de Deus em nós. Francis conta a experiência de uma menina de 12 anos de idade que, desde o momento em que tomou contato com a palavra de Deus, decidiu que todos os dias fará de tudo para viver o bem, fazer o bem com as pessoas, proporcionar o bem nas pessoas. Inclusive, na escola era conhecida como a menina do bem. Infelizmente, o Andy Brock morre com 14 anos de idade. Mas foi lembrada como uma menina que fazia o bem. Não importava se as pessoas lhe faziam mal ou não, mas ela destinou-se a fazer o bem enquanto vivesse. Acredito que aqui na sala tem pessoas com 70, 80 anos ou menos do que isso, mas somos todas adultas. E de certeza que se tiver menos disso, são famílias ali congregadas. Mas a decisão dessa menina me levou a remeter o que é que eu tenho feito com a bondade e o amor que Deus demonstrou por mim na cruz do Calvário. Se uma menina de 12 anos decidiu viver fazendo bem todos os dias, nutrir-se de bem, é um amor louco, inclusive por pessoas que ela não conhecia. Me levou a remeter no amor. Só um amor louco é que é capaz de perdoar alguém que matou meu ente querido. Só um amor louco é capaz de me fazer perdoar quem me fala mal, me fazer perdoar quem me defama, sou um amor louco. Isso é possível por intermédio daquele que nos ama de forma louca, que sem vestimenta, com tantas chibatadas, deixou um lar perfeito por amor a mim. E este amor que vem nesta manhã nos demonstrar que devemos viver por ele e para ele, porque sobre ele são todas as coisas. Disse na gíria que ninguém é melhor do que ninguém. Eu olhava para essa expressão como uma expressão banal, mas me fez compreender que
Perante Deus somos todos iguais. Se olhamos para a história de José, conseguimos dar conta que José preparou-se para perdoar os seus irmãos. Inclusive colocou-lhes à prova se realmente houve mudança neles por causa do que fizeram com ele. Será que José estaria capacitado de perdoar os irmãos se ele não estivesse conectado com Deus? De certeza que não. Às vezes, em meio ao sofrimento, em meio à amargura, há um propósito de Deus nisso. Devemos encarar, às vezes, as situações mais difíceis das nossas vidas como um propósito para nos mostrarmos ao mundo quem é Deus. Se o mundo já não perdoa o inimigo, que diferença terá nós cristãos se tivermos a mesma atitude? Foi exatamente o que José fez. Por ele estar conectado à fonte, não por ele mesmo, porque a vingança pertence a Deus, mas porque ele estava conectado à fonte, conseguiu vencer esse sentimento. Então, é só para vermos, irmãos, que não é fácil, não é pelas nossas forças. Só se tivermos conectados à fonte é que será possível vencermos esse sentimento. Se a amargura nos leva a não perdoarmos, ao mesmo tempo vai nos levar a pecarmos, e o pecado nos afasta de Deus. Todas as vezes que nos sentimos amargurados é só pensarmos, não teremos capacidade de perdoar, o Espírito de Deus não vai estar em nós, vamos viver como criaturas do acaso, sem cuidado da divindade em nós. Sem o Espírito de Deus em nós, esse louco amor não será demonstrado ao mundo inteiro por intermédio do nosso viver. Porque sou uma pessoa louca, por exemplo, eu ouço em conversas, né? Um homem que vai maltratar a minha filha, não posso perdoá-lo. Um estuprador, não posso perdoá-lo. Quem é? Mas Jesus perdoa, só um louco amor é capaz de fazer isso. E nesta manhã a palavra de Deus nos remete a este louco amor. Eu, nesse momento que vos falo, estou experimentando este louco amor. Estou passando por situações difíceis, mas pelo louco amor de Deus, sou obrigada a perdoar pessoas que me fizeram mal. E infelizmente o ser humano é assim, quando você vai na pessoa que você demonstra amor por quem te fez mal, as pessoas fogem porque não acreditam. Eu estou passando isso na pele. Quando você demonstra esse louco amor, falam, não, não é possível. Eu fiz mal nessa pessoa, não pode. Não pode. Pode, sim. Se tivermos conectados à fonte, é possível sim, e causa um bem-estar em nós. Porque a única forma que nós temos de demonstrar o amor ao mundo, de mostrar Jesus, e nós somos a luz do mundo. A luta não é contra a carne. O meu irmão precisa perceber que em mim existe um espírito diferente. Como demonstrar esse espírito se não for por intermédio dessas ações? Viver amargurados, vamos viver doentes. Existem muitos casos que nós recebemos pessoas a caírem porque encontrou, se calhar, o esposo como outra pessoa, a mulher como outra pessoa, infidelidade, traição na relação, apanharem quadros de AVCs, infartos, muitas doenças por causa da amargura. O impacto que isso traz na nossa vida. A tristeza seca os ossos, sim. Nenhum de nós está isento de ficar triste, mas permanecer na tristeza, aí não.
Devemos lutar para não permanecermos na tristeza, porque em nós habita um espírito alegre, um espírito de paz, de amor, e é necessário levar isso ao mundo. E o momento é agora, porque não temos o amanhã. O amanhã pertence a Deus. O momento é hoje. Se no nosso seio existe alguém que nos fez mal, o momento é agora, que seja o dia de hoje. Liga para essa pessoa, demonstra amor. Tira esse sentimento de amargura dentro de você, porque não te vai fazer mesmo bem, vai te causar só dano. É necessário tirarmos esse sentimento em nós. Hoje, não amanhã, hoje. Nós vamos pelas ruas, vamos conduzir, vamos andar a pé. Não sabemos o amanhã. Por que não fazer hoje? Imaginemos, irmão, se Jesus adiasse a sua entrega na cruz do Calvário por nós. Onde estaria a humanidade hoje? Naquele momento em que ele disse, Pai, se possível, tira de mim este cálice. E Deus respondesse à oração do seu filho. Onde estaríamos nós? Mas por esse louco amor, ele pediu que se cumprisse a vontade do Pai, porque nós não sabíamos o que estávamos a fazer. Ali foi demonstrado o maior amor, o maior perdão, e é este Cristo que nós representamos. Eu não estou a dizer que é fácil. Eu não estou a dizer que é de uma hora para outra, mas também pode ser. Porque o Espírito de Deus habita em nós. O amor mais louco da história já foi demonstrado. E nós vivemos por intermédio dele. Nos deitamos, não sabíamos se íamos acordar. Nos foi dada uma oportunidade hoje de perdoar alguém. E de sermos perdoados também. Precisamos procurar pessoas que se calhar nos fizemos mal também. O momento é agora. É Jesus falando que é agora, não amanhã. Eu tive que perdoar os meus irmãos. Por isso é que eu digo que às vezes o inimigo não está distante de nós. Me remeteu à história de José, me remeteu à história de Esaú. É por intermédio da palavra, do estudo da palavra, desse momento que estamos a ter agora, do conhecimento que vamos obtendo de uma experiência ou outra, que vai fazer com que a presença de Deus permaneça em nós. Para culminar, eu gostava de que abríssemos o livro de Hebreus 10, versos 26 a 27. Hebreus 10, deixa-me só procurar aqui. Diz o seguinte: porque se vivermos deliberadamente em pecado, depois de termos recebido pleno conhecimento da verdade, já não resta sacrifício pelos pecados. Pelo contrário, certa expectação horrível de juízo é fogo, vingador, prestes a consumir os adversários. Eu, quando li esse texto, encarei nele muita verdade. Depois de conhecermos a verdade, depois de experimentarmos a presença de Deus em nós e vivermos de forma liberada o pecado, já não resta sacrifício em nós. Quer dizer que o sacrifício de Jesus não é reconhecido em nós. O amor demonstrado na cruz do Calvário não é reconhecido em nós. Você lê a palavra, você faz oração, você canta. Mas ao mesmo tempo você vive em pecado, você vive amargurado. Você vive, porque quem vive amargura, a tendência é falar mal dos outros. Contamina as pessoas que estão ao teu redor. A amargura nos leva nesse patamar, inclusive, chegar ao ponto de matar. Tal conforme fez Caim.
Não é necessário que alguém nos faça mal para podermos demonstrar amor. É simplesmente termos o contato com a palavra do Senhor. E você que tem o contato com a palavra, de forma deliberada, você vive pecando. Por natureza já somos pecadores. Por que continuar vivemos amargurados se o louco amor já foi demonstrado na cruz do Calvário? Você já reconheceu isso? Então a Bíblia nos exorta em dizer que depois de termos reconhecido, recebido pleno conhecimento desta verdade, já não resta mais sacrifício, porque Jesus já se sacrificou por nós. Não vai aparecer um outro Jesus para poder voltar a fazer sacrifício por nós. O maior amor da história já foi demonstrado. Cabe a nós, que somos luz do mundo, mesmo nos sentindo amargurados, experimentamos o louco amor ao mundo. Conforme eu havia dito, não é fácil, mas é possível sim, se tivermos conectados à fonte. Que o dia de hoje seja o dia de liberar perdão e, por sinal, sexta-feira, pronúncio do sábado santo do Senhor, que tenhamos um sábado diferente. Vamos à procura, vamos dar uma chamada, uma ligação para quem está distante de nós, para que essa lista fique mínima, né? Se existem pessoas que nos fizeram mal e nós temos esse sentimento de amargura, que seja hoje a tomada de decisão para uma nova história na nossa vida. Nós não sabemos o amanhã, não sabemos o depois de terminarmos essa sessão que estamos a ter aqui, esse encontro, o que, que vai acontecer. Então, por favor, se os frutos do Espírito Santo estão em nós, que possamos realmente demonstrar esse fruto em nós. É uma das formas de curarmos as feridas que estão dentro de nós por intermédio da palavra. Que façamos desta uma oração na nossa vida hoje, que ao sairmos de nossa casa com a consciência de que vamos perdoar alguém. É um exercício meramente de forma humana, parece impossível, mas só experimentando é que conseguiremos entender a essência daquilo que Deus fez por nós na cruz do Calvário. E esse louco amor deve ser demonstrado todos os dias enquanto o Senhor nos oferecer fôlego de vida. As coisas se fazem hoje e agora. Que Deus, na sua omnisciência, nos faça compreender, de certa forma, a palavra que Ele trouxe para nós hoje. E que possamos, enquanto viver, fazer o bem, lembrando sempre que a luta é contra o espírito, não contra a carne. E o Espírito que deve viver em nós é aquele que tem a bondade, o amor, a paz, a alegria, o domínio próprio, a longanimidade. Todas essas coisas boas só são coisas boas. E demonstrar a bondade, demonstrar o amor que Deus demonstrou por nós na cruz do Calvário. Não de forma comparativa, não. Porque Deus simplesmente Ele é. E existe. E se existe, o mundo precisa conhecer. E a única forma de conhecer é por intermédio de nós. Que Deus, na sua omnisciência, nos faça compreender a sua palavra e tudo quanto nós tínhamos para hoje. Esperamos que a atitude seja feita agora. Começando por mim, tenho ainda algumas coisas por falar hoje. A lista era vasta, mas está diminuindo à medida que nós vamos conhecendo mais o amor de Deus em nós. Amém. Que o Senhor possa nos abençoar e que possamos ter um dia na presença dEle e viver o reino dEle em nós. Amém? Amém. Muito grata, Flor. Obrigada pela mensagem. E vamos agora ter duas orações. Uma vai ser mesmo na voz da Flor e a outra na Elizabeth, a Liz. Por favor, vamos agora orar. Oremos.
Pai querido, obrigado pelos planos, grandes sonhos especiais para mim. Tu me guias nos caminhos desta vida. Ao teu lado nada faltará. Eu te amo mais que tudo. Quando fraco, tua força nunca falhará. Por tua graça, Pai, imploro, transformar a minha vida em uma canção. Eterno Deus, maravilhoso Pai, Criador dos céus e da terra, santo, santo, santo é o teu nome, Senhor. Deus de Israel, Rei dos reis, Senhor do Senhor, Emanuel, Deus conosco, Alfa e Ômega, o princípio e o fim de todas as coisas. Obrigada, Pai amado, pela tua presença em nós. Obrigada, Pai amado, por esse momento. Obrigada, Senhor, por nos despertar do sono, por mais uma oportunidade que nos oferece de estarmos na tua presença, mesmo sem merecermos, por sermos pecadores, Senhor. A tua misericórdia, o teu amor, a tua bondade, mais uma vez se manifesta nas nossas vidas. Nós não temos linguagem para agradecer o quanto o Senhor tem sido bom para conosco. As nossas palavras são insuficientes, Senhor, para podermos demonstrar o amor que o Senhor tem depositado nas nossas famílias e em nós. Obrigada, Pai amado, por essa oportunidade que nos oferece de estarmos na tua presença, por intermédio da tua palavra, em comunhão com os nossos irmãos. Se for o último dia de nossas vidas, Senhor, por favor, lembra de nós no paraíso. Tal conforme na cruz do Calvário o Senhor lembrou daquele homem que estava ao teu lado, o Senhor bem lhe disse, hoje estarás comigo no paraíso. Esta oração que nós estamos pedindo, Senhor, esqueça o nosso passado, esqueça tudo quanto nós fizemos. Por favor, Senhor, lembra de nós agora, na tua presença. Nos ensina todos os dias, Pai amado, a amarmos o nosso próximo. Nos ensina, Pai amado, a termos compaixão daqueles que nos fazem mal. Nos ensina a demonstrarmos amor, porque nós somos maldosos. O Senhor demonstrou o maior amor, o louco amor na face da terra, que o mundo jamais verá novamente. Por favor, Pai amado, deixe a tua presença sobre cada família aqui representada, que sejamos abençoados em teu santo nome, Senhor, que possamos ser curados de todas as amarguras que tem dentro do nosso coração, que seja o teu Espírito habitar em nós, que possamos demonstrar ao mundo o amor mais louco que existiu na face da terra, que é você, Senhor. Existem muitos desafios na nossa vida, devemos entregar nas tuas mãos. Existem doenças, pessoas sofrendo de várias maneiras. Nos usa, Senhor, para que possamos ser bálsamo por intermédio dessas pessoas. Venha curar as enfermidades dos teus filhos, tal conforme fizeste no passado, pois o Senhor não mudou. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente, você é Deus. Queima os nossos lábios, querido Pai. Estamos fazendo um desafio de irmos ter com nossos irmãos, aqueles que nos causaram mal. Que sejas tu a falar por nós, Senhor. Que a mudança venha por intermédio do teu santo nome. Não por vaidade, não por vanglória, mas porque toda a honra pertence a ti, Senhor. Cuida de nós nesses últimos dias que nós temos, para que possamos ser luz neste mundo que está na escuridão. Que possamos dar sabor nesta terra sem sal. Perdoa nossas muitas faltas que temos cometido dia após dia e nos mantém em união por intermédio do estudo da tua palavra. Conceda-nos a tua vontade e o teu Espírito em nós. Nós te pedimos e te agradecemos em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
Amém. Liz? Ainda no mesmo espírito, soberano Deus, Criador da terra, dos céus, das fontes, das águas e tudo que nele há. Pai querido, Pai amado, aquele que tudo sabe, que tudo conhece, aquele que conhece as nossas profundezas. Obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade que o Senhor nos dá de estarmos aqui presente na sua presença, Senhor. Obrigado, Pai, por congestar a sua filha Flora para que nos trouxesse um tema muito importante para as nossas vidas. Senhor, parece que não, mas a amargura é um dos sentimentos que nos distancia de ti e dos nossos irmãos. É um dos sentimentos, Senhor, que se a gente não resolver, vai fazer com que a gente não chegue até o céu. Porque bloqueia, Senhor, o amor entre os nossos irmãos e o amor entre ti, Senhor. Por isso tem o mandamento que nós devemos amar e perdoar aqueles que nos fazem mal, Pai, os nossos inimigos. Esta manhã, Senhor, temos um desafio para irmos ter com aqueles que nos magoaram. Não é algo fácil. Não vai ser algo fácil, Senhor. E essa manhã aqui tem muita mulher que tem um ressentimento no coração contra alguém, Senhor. Inclusive eu, Pai. É realmente um desafio que temos que fazer. Obrigado por essa chamada de atenção, Pai. Essa manhã quero pedir que cada uma que vai pedir desculpa, que vai falar com alguém que realmente magoou-nos, que nós possamos ir com amor, que possamos ir com a tua palavra, que possamos ir aberto, Senhor, que possamos ser verdadeiros e que possamos realmente receber ou entregar esse perdão a quem nos fez mal. Porque muitas das vezes esse sentimento, quem sofre mais até é quem não perdoa. Porque às vezes a pessoa que nos fez mal já esqueceu, continua com a sua vida, mas nós que fomos magoados, fomos lesados, carregamos isso dentro do coração, e isso realmente seca os nossos ossos. Então, essa manhã, Senhor, queremos que o Senhor venha tomar conta das nossas vidas. Toma conta, Senhor, de cada passo nosso que vamos tomar hoje. Pai querido, se houver algum sentimento entre nós, aqui, cada mulher que aqui está representada, cada família, Senhor, tiver algum sentimento, tiver algum pecado entre nós que faça com que as nossas orações não cheguem até o trono, queremos pedir que caia por terra agora em nome de Jesus, Senhor. Obrigada pela mulher aqui presente. Obrigado, Senhor, por tudo que tens feito nas nossas vidas. Dá-nos um dia feliz na sua presença. São as bênçãos que lhe rogamos essa manhã em nome de Jesus. Suplicamos com fé. Amém. Amém, Senhor. Amém, amém. Muito grata, irmãs, pelas orações. Queremos agradecer a Flor pela explanação da palavra. Que Deus continuamente possa abençoar-te, querida. Saiba que, querida, por nós, contamos consigo noutras oportunidades. Fique preparada. A qualquer momento a gente irá bater a sua porta. Obrigada mesmo por ser obediente à voz do Espírito Santo e trazer para nós esta palavra libertadora. Obrigada porque a palavra de Deus transforma, nos cura das feridas da alma. Gratidão ao nosso Deus porque diariamente Ele bate à porta dos nossos corações e hoje não foi diferente. É, por este convite, por essa chamada de atenção, queremos obedecê-lo, fazer a vontade de Deus, queremos iluminar este mundo de escuridão com a nossa diferença. Muito obrigada, Flor. Foi uma palavra pontual. Que Deus abençoe também você que esteve aqui, né, no Zoom e no YouTube. Saiba que você é especial para Deus. Hoje temos este desafio, vamos de facto cumprir, vamos cumprir para que possamos seguir rumo a Canaã Celestial. Como disse muito bem a Flor, não sabemos o dia da manhã, a Deus pertence, ninguém sabe daqui a uma hora
quando sairmos, o que irá acontecer. Então, que Deus tenha misericórdia de nós, que Ele faça o seu trabalho em nós, de nos transformar, de nos conduzir rumo à mudança e que possamos ser obedientes à voz. Amém? Agradecemos por este momento, lembrar que estaremos de volta na segunda-feira. Os nossos dias de encontro são as segundas, quartas e sextas. Quem estiver pela primeira vez, quer seja no Zoom ou no YouTube, seja muito bem-vindo ao grupo Guerreiras de Oração. Vamos, enquanto estiver a passar o louvor, vamos passar o link de acesso para quem ainda não faz parte do nosso grupo no WhatsApp. Amém? Deus abençoe. Foi um prazer ter-vos aqui conosco. Contamos consigo nos outros programas. Compartilhe sempre para que mais pessoas tenham acesso à nossa programação. Deus abençoe. Flora, um beijo. Tá? Obrigada mesmo. Vamos agora ouvir o último louvor. Thank you.
o reino seja em nós e nossa vida só por Ele. Amém. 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 Até a próxima. Um beijo. Tchau. Dia com alegria. Bom dia com alegria, guerreiras do céu. Amém. Vamos agora trabalhar. Amém. Tchau. Beijo. Beijo, Jandira, bonita. Bom trabalho. Bye. Sejam em vão.